difícil pra vocês. Por exemplo, eu vi o show do ano passado, pra mim foi o show mais perfeito, o melhor show de heavy metal que eu vi em toda a minha vida. Como é que vocês vão fazer para se autossuperar agora nesse novo show e fazer um show melhor do que o do ano passado? Isso é muito normal, sempre nos superamos. Superação é o segundo nome do Massacration. O nome do Massacration seria Superation, mas acabamos pensando em Massacration para não ser tão ególatra. Nos superamos sempre. Esse show será o maior show de heavy metal do mundo. É difícil conviver entre os melhores do mundo, Detonator. Eu fui entrevistar o Angra e um era o melhor, quinto melhor guitarrista do mundo, o outro é o primeiro. Quinto? Chega nem aos pés. O que é isso? Eu sou guitarrista, eu não sei o que. Cinco é o que? Vem depois do... Eu sei contar até dois só. Quinto lugar, não ganha nem medalha. Massacration já ganhou muitos prêmios pelo mundo. Quais os primeiros lugares? Aonde? Na verdade, possuímos o de melhor vocalista, obviamente. Melhor guitarrista para Blond Hammett. Eles têm que dividir. Blond Hammett e Headmaster... Eu não divido nada com ninguém. Mas como é que ficou isso aí? Como ficou definido essa... Vamos resolver agora. Chega de briga, cara. Eu já falei que isso é uma grande bobagem. Eu sou o guitarrista solo da banda. Tá? Eu sou o guitarrista solo da banda. Temos problemas aqui. Acho melhor a gente cortar isso. Você não acha complicado isso? Vocês, assim, sei lá, tantos anos de estrada, vocês já brigaram muito já, Blond? Nada, nós somos irmãos. Na verdade, isso passa em 2 segundos. Né? É uma brincadeira. Que boiolice. Como eu ia dizendo, foi só um comentário sem grande... Spark penetra cerca de 5 centímetros na pele. Blond, como eu disse, que legalzice. Sim, pô, e nesse show, os convidados que participaram do disco vão participar do show também? Como o Sérgio Malandro. Pô, Sérgio Malandro, eu acho que foi um show de lançamento, portanto não dividiremos o palco com ninguém. Isso é um show, não é um churrasco para convidados. Tá indo o quê? É verdade? Você diria que o disco é um churrasco para convidados? Não. Nem o disco, nem o show. Eu acho isso ridículo, ficar convidando um monte de gente. Fica parecendo um churrasco, uma festa americana. Aí o cara chega, vem com um pratinho de doce, outra vem com um litro de refrigerante. Que há, ué? E a verdade é que o Igor do Sepultura, que vai fazer o remix lá da última faixa do disco de vocês, que teve um remix no disco, ele vai fazer ao vivo lá? Ele vai fazer ao vivo. Como um DJ? Ele é um novo DJ, né? Não sei. Correm boatos até que o Sepultura vai voltar com a formação original... Porque eles querem abrir os shows Massacration. Você tem alguma coisa a comentar sobre isso? Sepultura tinha formação original? Fala, o que é o Sepultura? Eu não sei, não tem lista. O que é o Sepultura? Fala. Sepultura, quem gosta de Sepultura já morreu. Sepultura pra quem? Pra quem tá morto. A verdade é essa, né? Mas o Sepultura eu não tô sabendo muito bem, porque eu não tenho lido muito a revista Contigo, nem a revista Caras, né? E não tô sabendo muito bem.